Olá, amigos. Aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Fórmula 1 Machine Collection, edição número 97, que é a Ligier JS43 Mugen Honda que Olivier Panis correu em 1996. Indo ao fascículo, logo no começo a edição dizendo: estratégia para vencer, né? O caótico Grande Prêmio de Mônaco de 1996, né? Foi sob chuva, né? Chovia bastante no dia da corrida, né? E com isso, a prova ela foi dada a largada, né? Não lembro se houve atraso, mas teve a largada da prova. Mas pouco a pouco os principais nomes foram caindo, né? Ou o carro quebrava ou acabava batendo, né? E com isso a vitória acabou sobrando para o francês, né? Da equipe francesa, né? Ligier, né? E numa pista que é praticamente França, né? Fica dentro da França, que é o Principado de Mônaco, né? E com isso quebrou também um hiato de 15 anos, né? Que sendo a última vitória da Ligier foi no também chuvoso Grande Prêmio do Canadá de 81 com Jacques Lafitte, né? Outro francês, né? E com isso o Panis, sendo francês, conseguiu repetir a façanha, né, no ano de 96, né? A edição dizendo estratégia para vencer, mas na verdade foi levar o carro até o final, né? Eles levaram o carro até o fim da corrida, longe dos problemas, e quando ele se viu, estava liderando a corrida para vencer no final, né? Aqui no detalhe na prova de Mônaco, né? E ele na apresentação, na foto de apresentação, né, da equipe, né? Outros momentos daquele ano, Jean Alesi, né, em seu primeiro ano de Benetton, tanto ele quanto o Berger perderam seus assentos na Ferrari, mas prontamente o Flávio Briatore puxou eles para Benetton para tentar manter aquela força que a equipe era até 95 nas mãos do Schumacher. Mas na prática foi muito difícil, né? A Williams correu praticamente sozinha naquele ano de 96, com seus pilotos brigando pelo campeonato até o final, né? No caso, Damon Hill, o primeiro piloto, contra o desafiante Jacques Villeneuve, que estreava na categoria naquele ano, né? Nessa foto do pódio, né? O Alesi em terceiro aqui no Grande Prêmio da França, né? Um pódio 100% Renault, né? Já que os motores Renault eram que mandavam na época, né? Aqui abaixo, Luca Badoer com a Ford Corse na sua última corrida de Fórmula 1, né? Eles ainda fizeram a classificação na Inglaterra, mas não tiveram dinheiro para colocar o carro na corrida, né? Então pode-se considerar que o GP da França foi o último grande prêmio disputado pela equipe italiana, que acabou por falta de dinheiro, né? Michael Schumacher, né? Primeiro ano de Ferrari, venceu a prova chuvosa do GP da Espanha e depois viria a vencer também o grande prêmio de Monza, né? Na Itália, né? Então, aos poucos, ele já estava mostrando que o alto investimento feito nele estava já retornando, já como resultados para a equipe, né? Martin Brando no Grande Prêmio da Itália, né, com a Jordan, ele que foi o companheiro de equipe com o brasileiro, com o Rubinho, né? Os dois fizeram a equipe Jordan naquele ano de 96. Ed Irvine, né, o segundo piloto da Ferrari, né, ao lado de Michael Schumacher, né, aqui no Grande Prêmio, não tá falando aqui qual corrida que é, né, mais momentos, Tarso Marques pilotando a Minardi no Grande Prêmio da Argentina de 96, né, e no Grande Prêmio da Itália aqui vemos Mika Salo pilotando a Tyrrell com motor Yamaha, né? Ele que era o companheiro do Kyo Katayama naquele ano 96 na Tyrrell, né? Jacques Villeneuve, estreante na categoria,
quase venceu na sua corrida de estreia, né, em Adelaide, mas problemas do motor acabou fazendo com que ele perdesse a liderança para o Damon Hill, mas mesmo assim ele saiu daquela temporada vice-campeão com 4 vitórias. Ele venceu o Grande Prêmio da Europa, Grande Prêmio da Inglaterra, Hungria e Portugal, né? Então, o jovem canadense mostrando que seria futuro campeão na categoria, né? Aqui, a Minardi, nas mãos de Giovanni Lavazzi, né? Ele que correu em qual corrida aqui? Pela asa baixa parece ser Itália, né? Parece que ele correu o GP da Itália pela Minardi naquele ano, né? Abaixo aqui, a Footwork Heart, né? A equipe Arrows, né? Nas mãos de Jos Verstappen, né? O pai do Max Verstappen, que conseguiu um 6º lugar no Grande Prêmio da Argentina, né? Feito heróico, porque o carro não era lá tudo isso naquele ano 96, né? Abaixo aqui, Grande Prêmio da Europa, Andrea Montermini, né? Levando a Forte Corse para suas últimas corridas na Fórmula 1 naquela temporada de 96, né? Falando sobre tecnologia, mostrando detalhes do carro que simplesmente era uma cópia da Benetton de 95, né? Já que Flávio Briatore era um dos acionistas principais da equipe, né? Ele comprou a equipe simplesmente para pegar os motores Renault e passar para o Schumacher ser campeão em 95, né? Por isso da equipe Ligier usar os motores Mugen Honda naquele ano, né? Foi um motor tampão que o Briatore conseguiu costurar um acordo para a equipe, né? E tinha as seguintes especificações: motor Mugen Honda com 2.998 centímetros cúbicos, né? Um V10 com 72 graus de inclinação, né? Duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, que davam 690 HP a 13.700 RPM. Ele tinha injeção da Honda, né? PGM F1, né? Câmbio semiautomático sequencial de 6 marchas, 520 kg de peso, né? Essas eram as especificações do carro, né? Vendo aqui o belo raio-x, né? A gente vê que praticamente seria uma equipe genérica da Benetton de 1995, né? Falando sobre equipes, né? A equipe Ligier de 1990 a 1996, né? Nessa foto aqui, 1990, quem que é aqui? Philippe Alliot, né, pilotando pela equipe. Naquele ano eles usaram um motor Ford, né, o DFR, naquele ano, né. Abaixo aqui, 1991, o Thierry Boutsen, né, vindo da Williams, né, foi para a equipe Ligier, e eles usaram os pesados motores Lamborghini naquele ano, né, o V12 Lamborghini em 91, né. No detalhe acima aqui, Guy Ligier, fundador da equipe, ex-piloto da Fórmula 1, né, que aparece inclusive no filme Grand Prix. Quem assistiu o filme Grand Prix vai ver ele aparecendo no filme, né. O francês que nos anos 70 parou de correr e criou a sua equipe de corridas, né, e tendo participado regularmente da Fórmula 1 de 75 em diante, se não me engano, né, 76 em diante, acho que a Ligier estreou na Fórmula 1, né. 1992, GP de Mônaco, com motor a Ligier JS37 com motor Renault, na mão de Eric Comas, né. 1993, Mark Blundell, o inglês, pilotando a JS39, também com motor Renault, né, no Grande Prêmio de Mônaco também, né. Tá falando que naquele ano ele conseguiu chegar nos pontos na África do Sul e na Alemanha apenas, pilotando por essa equipe, né. Outros momentos, 1994, a Ligier, que teve em um carro 3 pilotos, né. Eles tiveram Eric Bernard, com Frank Lagorce como piloto reserva, e Olivier, oh,
É isso. Olivier Panis, Eric Bernard e Johnny Herbert, né? Dividindo o carro, né? Foi um ano até meio confuso, né? O Herbert que veio da Lotus, né? A Lotus estava em fim de carreira, ele ainda fez uma boa exibição e logo na corrida seguinte estava correndo pela Ligier, né? Graças aos acordos obscuros que o Briatore fazia, né? E aqui na foto do GP da Itália, Eric Bernard pilotando, né? Então temos aqui o Johnny Herbert e o Eric Bernard, né, pilotando esse carro, né? 1995, Olivier Panis pilotando o carro, esse também que ele acabou dividindo com a Aguri Suzuki em algumas corridas, né? Falando sobre corridas, o Grande Prêmio do Canadá de 1973, uma corrida bastante confusa, onde teve o acionamento pela primeira vez na história de um safety car, né, de um pace car, na época chamado de pace car, né? E com isso eles somaram a corrida em baterias, né? Antes da parada e depois da parada do safety car, né? Então ao final da corrida ninguém sabia ao certo quem tinha ganho, né? Mas depois da confusão restabelecida, ficou estabelecido que Peter Revson, pilotando a McLaren, foi declarado vencedor daquela caótica corrida de 1973, né? Falando sobre campeões mundiais, né? Falando sobre Jochen Hindt, né? O austríaco, que tem o título póstumo, né? O único piloto que venceu o campeonato de Fórmula 1 após a sua morte, né? Isso no campeonato de 1970, que ele tinha pontos suficientes para ser campeão, mas que ficou só definido no GP de Watkins Glen, nos Estados Unidos, quando Emerson Fittipaldi, né, o seu substituto, conseguiu vencer aquela corrida, né? Aqui, no Grande Prêmio da Espanha, né, na estreia da Lotus, Lotus 72, né, um modelo revolucionário que ainda demorou algumas corridas para se acertar definitivamente. Então, enquanto isso, o Hindt ainda alternou corridas com a Lotus 49C, né? Acima aqui, a sua estreia em 1964 no Grande Prêmio da Áustria, ele estreou no Grande Prêmio da Áustria, né, de 64. Nessa foto aqui, ele está pilotando uma Cooper, né? A equipe oficial da Cooper, naquela temporada de 65. Né? Ainda pela Cooper, em 1967, no Grande Prêmio da Itália, né? Dando uma rodada aqui, né? E na foto abaixo, ainda pela equipe Cooper de 67, em qual corrida aqui? Não está falando, né? Mas está falando aqui que o carro tinha uma quebrava com facilidade, né? Jochen Hindt, nascido na Alemanha, mas ele optou pela cidadania austríaca em 18 de abril de 1942, falecido em 5 de setembro de 1970, aos 28 anos de idade, né, nos treinos do GP da Itália, né? Sua estreia foi no Grande Prêmio da Áustria de 1964 e a última corrida, os treinos do Grande Prêmio da Itália em Monza, em 1970. Campeão mundial póstumo em 1970, com 60 corridas, 6 vitórias. A primeira vitória foi no Grande Prêmio dos Estados Unidos de 1969 e a última vitória, o Grande Prêmio da Alemanha de 1970, né? 13 vezes no pódio, com 10 pole positions, 3 voltas mais rápidas, e ele pilotou pelas equipes Brabham, Cooper e Lotus, né? Mais detalhes ainda da carreira do Hindt, né? Nessa foto aqui, no Grande Prêmio da Espanha de 1968, pilotando a Brabham BT24, né? E aqui a largada do Grande Prêmio da Espanha de 1969, né? Ano que teve aquelas horríveis asas que ficavam muito altas, né, em relação ao carro, né? O que gerou muitos problemas de segurança quanto a esses carros que usavam essas asas com altura elevada, né?
Um momento alto da carreira do Hinch foi quando ele venceu as 24 horas de Le Mans em 1965, a bordo de uma Ferrari da equipe Nart, né, uma 250LM, né, ele conseguiu vencer a corrida junto com... quem que foi que venceu com ele? Não tá falando o nome aqui, né? Foi o momento alto na carreira dele, né? E a próxima edição da Fórmula 1 Machine Collection será a Brabham BT55 BMW que Ricardo Patrese correu em 1986. Eu vou dar um corte na câmera aqui e mostrar um slideshow de como eu fiz a customização dessa miniatura. Em seguida eu volto para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Como vocês viram no slideshow, usei os ótimos decais que a Grand Prix Decals faz, né? Do amigo Scott, né? Ele que colocou todos os detalhes desse carro da corrida de Mônaco, né? Ficou perfeito, né? Colocou a marca, né? Dos cigarros Galois, né? E a logomarca aqui também, né? Então ficou perfeita mesmo, né? Ficou uma miniatura muito bem feita, né? A Itsu caprichou na confecção, né? E o Scott caprichou na produção desses decais, né? Eu queria muito fazer também a versão do Pedro Paulo Diniz, mas eu não consegui encontrar os adesivos, né? Procurei bastante pela internet, mas não teve como, né? E seria uma miniatura bem diferente dessa aqui, né? Ela teria proteção da cabeça do piloto em amarelo, né? E o número 10, né? Então essas seriam as principais modificações que eu teria que fazer no carro. Mas como não consegui fazer, vou ter que ficar apenas com esse modelo aqui, vencedor do Grande Prêmio de Mônaco daquele ano de 96, né? Os detalhes estão muito bons, né? Se vocês prestarem atenção, vão ver uma semelhança muito grande da Ligier de 1996 com a Benetton de 1995, mas tem uma explicação, né? O Briatore, ele comprou a equipe, né? No final de 94 ele comprou a equipe de Guy Ligier para conseguir ter a licença dos motores Renault na Benetton em 95, né? Que eles viram que só com o motor Ford seria difícil do Schumacher conseguir o bicampeonato naquele ano, né? Então precisou dessa artimanha, né, do Briatore para conseguir os motores Renault, né? E com isso sobrou os Mugen-Honda para Ligier usar a partir de 95, né, com extensão para 96. Eles continuaram usando esses motores também, né? E você olhando, você pode reparar que é muito parecido mesmo com a Benetton daquele ano de 95, né? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.